Je suis pescador, plein contact. Não levar você. Ok, desde quando? Tomar um banho primeiro. Ok, desde quando? Comece a abrir essa pista. Deixa comigo. Essa pista. Deixa comigo. Agora eu entendi porque ele se chama mais um. Meu, sério, por isso. Aqui tá. Agora os gatinhos estão fazendo um jogo.